Ok, então temos essas funções no lugar, mas o que mais podemos fazer? E quanto a esses condicionais e loops e outras construções? Como podemos dar vida a esses programas para que não sejam apenas clicar em um botão e algo acontece? Vamos em frente e tornar isso agora ainda mais interativo? Vou ir em frente e jogar fora a maioria dessas peças e vou apenas melhorar as coisas com mais algum áudio em sound. Play, sound, meow. Bandeira verde? Ok, um pouco alto, mas fez exatamente o que eu disse. Vamos ouvi-lo novamente. Ok, é uma espécie de programa abaixo do esperado, já que você gostaria de pensar que o gato apenas miaria por conta própria. Mas, eu tenho que continuar apertando o botão? Bem, essa parece ser uma oportunidade para fazer algo de novo e de novo. Vou pegar alguns destes. Você pode até clicar com o botão direito do mouse ou Ctrl clique, e você pode copiar e colar o mesmo código aqui. Vou tocar isso agora. Tudo bem, mas agora parece que ele não está feliz da mesma maneira. Pode estar com fome ou chateado. Então vamos desacelerar. Vou ir para o Control, esperar um segundo no meio, que pode ser um pouco menos preocupante. Vamos lá, vamos ver. Play.